Oi, Suco Amiga! O vídeo de hoje é para você que tem uma rosa do deserto que ficou alongada, que as folhas amarelaram, caíram na temperatura mais baixa agora no inverno e você precisa mudar. Meu nome é Rosana, sou professora bióloga e vou te mostrar como eu faço o levantamento de caudex e as podas da minha rosa do deserto. Aí você pode me perguntar, mas Rosana, eu tenho que podar mesmo a minha rosa do deserto? Olha só, você não precisa podar, mas esses galhos alongados, normalmente eles não vão brotar, não vão nascer folhas aqui novamente. E aí a sua rosa do deserto vai ficar galhuda. O que eu acho muito bonito e o que é muito valorizado nesse tipo de planta é o caudex bem trabalhado e muitas flores. Então você poda e aí quando nascerem os novos brotos, eles já nascerão com botões. E isso precisa ser feito normalmente no início da primavera. Final do inverno, início da primavera, quando a temperatura está um pouco mais elevada aqui na região sudeste. Agora, se você é da região norte, nordeste, você vai ter uma rosa do deserto florindo o ano inteiro sem problemas, porque ela é uma planta de temperatura mais elevada. Então, o que que eu faço nessa rosa aqui que já está comigo há algum tempo? Eu sempre faço uma vez por ano a poda dos galhos e o levantamento do caudex. Quando eu desenterro e levanto, as raízes elas vão ficando trabalhadas dessa forma aqui, tá? Então isso daqui faz com que cada vez mais, todo ano, ela fique mais bonita. Então vamos lá? Agora que eu já retirei toda a pedra de cima, né? Eu tenho que retirar ela daqui. Essa planta é uma planta que tem raízes, né? Bem profundas, então dá um pouquinho de trabalho. Eu vou tentar soltar ela aqui do vaso para, olha, como o substrato é muito poroso, né? Porque ele precisa ser poroso. Apesar de ter passado um ano, olha só como que ele está soltinho. Isso é o substrato da rosa do deserto que a gente precisa tomar muito cuidado, ele precisa ser muito poroso. E essas raízes que saem aqui, ó, tá vendo? As raízes, eu vou precisar tirar ela daqui, por isso que eu coloquei esse plástico para eu poder trabalhar. As raízes tomaram conta, ó, passaram. Então agora eu tenho que tirar o isopor que eu coloquei aqui para ser uma camada de drenagem, com todo cuidado para ela não para eu não estragar essas raízes, porque talvez eu possa querer aproveitar alguma delas, tá? Então eu tenho que tomar um pouco de cuidado. Olha só como que ela foi assumindo o formato da vasilha, tá? Esse TNT aqui eu coloquei para evitar que saísse substrato na hora da rega, né? E a camada de drenagem também que eu fiz de isopor. Então eu vou tirando isso daqui com todo cuidado, tá? Se você quiser usar luva, pode usar luva para não sujar as mãos. Se não quiser, pode usar sem luva mesmo. Aí, olha, eu vou retirando toda, porque algumas raízes eu vou podar, lógico, mas algumas eu preciso deixar. Então, eu preciso tomar muito cuidado na hora de fazer isso daqui. Vou fazer toda a volta.
Vou tirar o som desse gato. Agora que eu já retirei todo o substrato das raízes, olha só, de um ano para o outro, como que ela desenvolve bastante raiz? Porque aí você vai levantar o caldex e aí, né, ela vai ter que criar mais raízes na parte de baixo. Então, eu ainda vou ter que arrumar um jeito, depois que ela ficar um pouco amolecida, desidratada, eu vou depilar, eu vou retirar todas essas raízes em excesso, para eu poder fazer, né, o devido levantamento. E eu gostaria de mostrar para você, sua amiga, isso daqui, ó. Tá vendo aqui? Isso daqui foi aonde ela apodreceu uma raiz o ano passado e eu tive que cortar, passar canela, porque senão toda o caldex poderia ser comprometido. Então foi essa raiz aqui que apodreceu. E essa daqui também apodreceu, tá? Então, foram duas raízes que apodreceram e eu tive que cortar. Agora, eu vou fazer a limpeza das raízes, a depilação e vou fazer a poda dos galhos. Agora que chegou o momento de fazer a poda, eu aconselho você, sua amiga, a pegar uma fita, um esparadrapo e passar no dedo, porque como vai fazer várias podas, pode correr o risco de cortar a sua pele, tá? E outras pessoas também me perguntam se essa planta é tóxica, se ela tem uma seiva tóxica. Sim, assim como as eufórbias e alguns tipos de folhagens, a seiva que solta nessa planta é uma seiva tóxica. Então, você tem que evitar ter contato com os olhos, com a boca e com a sua pele, tá? E também ter cuidado com crianças e os pets. Então, eu vou usar isso daqui para evitar que corte meu dedo e também uma luvinha, só mesmo para evitar que encarde os dedos, porque conforme você vai cortando, pode acontecer de ir ficando manchado, tá? Então, isso é a critério de cada um. Eu prefiro usar uma luvinha. Então, eu vou primeiro fazer a poda dos galhos, tá? Porque vai ficar mais fácil até depois de eu poder fazer a poda das raízes. Então, você tem que também ter muito cuidado com a limpeza da ferramenta que você vai usar. Ou faca, estilete, canivete, o que você for usar, você tem que limpar bem, tá? Limpar com álcool 70, porque para não correr o risco de contaminar, de pegar algum fungo ou alguma bactéria na sua rosa do deserto. Então, você passa o álcool 70 na lâmina e de vez em quando você limpa, tá? E aí a gente começa a fazer a poda. Repare que o ano passado, quando eu cortei aqui, olha, tinha um galho no outro ano, desse um galho nasceram dois, e desse um aqui mais dois, desse aqui mais dois. Então, a tendência é ela ir aumentando a copa dela, tá? Então, você pode escolher manter uma copa pequena ou deixar ela aumentando. Esse ano, eu vou deixar ela crescer um pouco mais. Então, ao invés de cortar aqui para nascer dois, eu vou cortar nesses dois aqui, porque eu vou ter quatro galhos, tá? Então, eu vou fazer a poda desse galho aqui.
E você vai podando todos os galhos de acordo com o que você quer formar a copa da sua rosa do deserto. Isso é critério do dono. Você pode querer uma copa maior, você pode querer uma menor. Eu gosto muito de cortar mais embaixo assim, porque assim que ela começa a sair os galhinhos, os brotinhos, ela já começa a sair as flores. Então, essa planta aqui, por exemplo, ela floresceu de outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, todos os meses até chegar junho. E pode ver que ela ainda está com flores. Só que agora, como ela está com esses galhos compridos, eu prefiro cortar, né, e deixar ela nascer novamente. Rosana, mas o que que você vai fazer com esses galhos que você está cortando? Você pode fazer mudas, sua amiga, mudas de estaca. Essas mudas você pode cortar as pontinhas aqui, ó. Você corta a pontinha e deixa uma ou duas folhinhas e plante num substrato bem poroso, que aí quando ela enraizar, você pode fazer mudas de estaca. As mudas de estacas, elas não vão ter esse caudex grande desse jeito aqui. Você vai poder trabalhar as raízes que surgem aqui. Eu vou poder mostrar para você como faz as mudas de estacas. Se você já sabe fazer muda de estacas, ou você quer aprender, saber como fazer, qual o preparo do substrato, se pode colocar na areia, se não pode colocar na areia, deixa aqui nos comentários que eu faço um vídeo mostrando para você. Então vamos continuar a poda da minha copa. Eu quero uma copa, eu não vou deixar galhos compridos, porque eu já disse, eu não gosto de copa muito grande, eu gosto que ela floresça. Essa rosa do deserto aqui, o último verão, ela teve um dia que ela teve 170 flores em um dia, tá? Então, as flores da rosa do deserto também, elas são muito duráveis, diferente de flor de 11 horas, desses lírios, que a flor duram menos tempos. Essas daqui não, essas daqui as flores delas duram semanas. Porém, você não pode deixar na chuva, tá? Não pode regar a flor para a flor durar. Então é você deixar ela exposta ao tempo, sol pleno. Quando ela florescer, você deixa ela num local que ela pegue sol, mas que ela não tome chuva, tá? Tem que proteger as flores da chuva e nem regar, lógico. Então você vai cortando todas. E agora também chegou o momento de eliminar alguns. Tá vendo esses dois galhinhos aqui? Eu deixei o ano passado. A minha intenção era que nascesse galhos neles, mas não nasceu. Então eu tenho duas opções. Ou eu faço um novo corte aqui para estimular a vinda de hormônios, ou eu acabo de vez. Eu elimino esses dois galhozinhos aqui. Eu vou optar por eliminá-los, tá? Então eu vou tirar esses dois galhos que ficaram do ano passado e não brotaram. Então eu já vou eliminar. Tiro ele aqui, faço um corte bem direitinho e depois eu vou cicatrizar todos esses cortes com canela, tá? Então eu vou cortar aqui. Vou cortar aqui. Estou fazendo uma poda de galhos do jeito que eu gosto de fazer, né? Tá vendo esse? Esse daqui também ficou e não brotou. Esse eu já não vou eliminar. Eu vou apenas refazer o corte para estimular a brotação. Então aqui também. Então ela já ficou toda podada. Esse aqui também eu vou cortar aqui para estimular. E a parte de cima, ela já está toda podada. Eu vou cicatrizar todas esses cortes com canela.
Então, limpando a ferramenta novamente, não se canse, sua amiga, quantas vezes for necessário você limpa. E aproveito, se você não é inscrito no canal, já se inscreve e deixa o seu like. Olha só, agora chegou o momento de fazer a poda nas raízes, tá? Porque como eu vou levantar, quando eu for replantar, eu vou deixar ela um pouco mais para cima, eu vou deixar ainda mais as raízes expostas. Então eu vou deixar daqui para baixo, eu vou deixar essas raízes, né, que são as raízes adventícias. E daqui para cima eu vou depilar, eu vou retirar, porque eu vou deixar exposta e não tem necessidade de deixar tanto essa cabeleira dela aqui, tá? Então eu vou podar raiz por raiz, e você vai ver como que vai ficar a diferença da limpeza. Esse é um trabalho bem minucioso. Então, agora que eu já terminei de fazer toda a limpeza, eu tive inclusive, sua amiga, que cortar algumas raízes que estavam começando assim uma cor estranha. Essa daqui ficou feia, mas eu tive que cortar porque ela estava com uma podridão no, no na pontinha. E ao retirar, eu percebi que estava escuro. Eu fui só cortando até ficar totalmente verdinha assim, tá? Então ela já está toda preparada. Retirei um excesso de raízes que estava aqui, deixei bem limpo. Tá vendo essas raízes pequenininhas aqui? Eu não posso tirar todas, porque essas raízes é que vão fazer com que ela absorva água quando eu colocá-la, quando eu replantá-la no local novamente. Retirei o excesso, tá? Olha, bastante raízes das partes que vão ficar aéreas, né, que vão ficar por fora. E agora, qual é o processo? O que que eu preciso fazer com essa rosa do deserto? Eu preciso deixá-la no local, eu vou colocar uma fita aqui e vou pendurá-la, porque se eu colocar ela deitada, pode ser que machuque alguma das raízes. Então, vou colocar uma fita aqui e vou pendurá-la e vou deixar pelo menos uns 5 dias com canela nos cortes para cicatrizar e ela murchar. Quando ela murchar, eu vou conseguir moldar isso daqui para poder replantá-la no local. Esse é um assunto para o próximo vídeo. Espero que você tenha gostado. Um beijo e até a próxima.